there is coming into the stadium. Cape Verde, a series of islands off the northwestern coast of Africa. Cabo Verde, Mori, quem é que pode conosli? Quem é que pode, pode? Quem fica pode sair de linha? E se vou complica, nem nunca tá fadiga. Depois tá bem flare, flare, que nós é brabo demais, yeah. E é no meio, já saberam que nós nunca tá brinca. Nunca te uma de trás, nunca tá fica. A nós é fixe, a nós é sabe. Mas cuidado, se não vira brabo. Sangue quente já não tem um que é normal. Imagina se não bebe quem tá passando. Mas a nós é fixe, a nós é sabe. Mas cuidado se não mira bravo. Vamos ver de modi.